Fala galera, o programa de hoje está imperdível. Aqui você fica por dentro de tudo que rolou nos melhores eventos. E agora, só para vocês terem uma ideia, nós vamos assistir um clipe com um pedacinho do que vai rolar no programa de hoje. Saludo Eva, a gente está aqui na Trinave, no Rio Centro, e a gente está no Show Mix. Isso. Eu vou no toque do tambor, como a vida é grande, no balanço da cocô, onde quer que eu ande, no batuque do timbal, vou te dar meu coração. Alô, alô, você que curte o som, vem dançar com asa na levada do povão. Não tem marmelada, sou da paz, sou meu irmão, vem cantar esse refrão. Gostoso da Bahia, eu gravei no pelo seu telefone, guardarei com segredo o seu nome, pra depois do verão te namorar. Me leva no rebento desse som, desse foguete vai pra lua. Quem olha não vai mais ficar parado, hoje o ave é o rei da rua. Oi gente, o Durval Lelis e o Asa de Águia está hoje aqui com vocês no Show Mix. Não percam! Uau! Pega loucura, essa luta diz, olha lá, ela passando toda linda. Ai meu Deus do céu!